Conexão Online, Juninho Landim, muito prazer a todos vocês aqui. Você que tá chegando de paraquedas, caiu de paraquedas aqui no Guarujá, nessa praia da Enseada. Já se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificação, já deixa um like aí nesse vídeo pra fortalecer, gostosinho, tamo junto. O que nós vamos fazer hoje aqui, o Igor, fala pra galera, dois métodos de acender o carvão, né, Igor? Positivo, vamos acender o carvão, tanto com os... Balão. Assiste aí até o final desse vídeo. Assiste aí pra vocês verem dois métodos pra facilitar como acender o carvão do seu narguilé aqui na praia ou em algum lugar, de repente num sítio. E vamos. Acho que no sítio vai estar passando a segunda opção, mas tudo bem. Só vai ter uma só, né? Não, vai ter a segunda. Tem a tradicional. É tradicional. Mas e, ó, sem correr, perigo pra acender o carvão, hein? A gente vai fazer do modo pra todo mundo ficar prático, fácil. Chama nós. We just see everything we believe. We just see everything. É importante você sempre hidratar o seu corpo, o seu organismo antes de fazer uma sessão, porque principalmente nesse calor assim, insolação, tem problemas assim, é ruim. Então vamos hidratar, beber uma água, se alimentar bem antes de fazer aquela sessão, pra cair tudo legal, cair bem. Tamo junto e vamos lá, vou preparar o Narga pra vocês, chama Miguel, moleque. Essa furação aí, Juninho, no calor aí, como que fica aqui na praia? Fica muito boa, até por causa da vazão do ar, né, cara? Porque é muito calor, muito quente, quando tiver um respiro legal, a vazão de ar cai muito bem mesmo. Porque o calor, ele faz perder um pouco o gosto da essência, né? Muito quente, e eu acho que ela cai bem. E é isso aí, galera, agora nós vamos mostrar a opção que nós encontramos, a número 1 aqui. Se você tiver alguma opção também para acender seu carvão numa praia, num sítio, algum lugar, dá dica pra nós, se nós aceitamos, tamo junto aí, fumetinhas. É nóis, a primeira opção, vamos lá, Igor. Abordando o tiozinho do queijinho. E aí, tiozão, tudo bom? Tiozão, a gente tem um canal no YouTube, e aí a gente precisava gravar uma pessoa acendendo um carvãozinho pra gente no lugar de vocês aí. A gente compra o queijinho de você e tudo mais. Tá bom. Pode ser? Mas tem algum problema de a gente gravar? Vocês acenderam, gravando? Filmar? É? Não, só filmar assim. Só filmar, né? Você não vai falar nada. Só pra filmar acendendo o carvão e tudo tem mais. Tem problema? Mas não é de problema nenhum, não. Né? Não, tem problema nenhum, meu. Então deixa. Obrigado, tiozão. Obrigado. Obrigado, hein? Bom? Deixa eu falar pra vocês, se eu pegar um queijinho com vocês, se acender o carvão pro narguilé ali pra gente ali, tem algum problema? A gente vai falar no YouTube, a gente vai filmar como que é a opção vai de acender e tal. Mas não precisa falar nada, só pra gente filmar o carvão na praia, entendeu? Tem problema? Vamos lá então. Galerinha, é o seguinte, a primeira opção aqui, ó, nosso parceiro, qual que é o seu nome, meu parceirinho? Denilson. É o Denilson aqui que vai acender pra gente, assim, ó, três carvãozinhos aqui. A opção, eu comprei um queijinho com ele aqui na praia, certo, meu brother? E aí ele vai acender o carvãozinho pra nós aqui, ó. Essas três peças de carvão, beleza? Vamos segurar aí, galerinha. E logo mais vai estar pronto aqui, ó. O queijinho já tá pronto, o carvãozinho já tá acendendo. Daqui a pouco a gente já vai mostrar montado pra vocês aí, galera. Tamo junto, o queijinho já tá na mão. Só não paguei o rapaz, pode ficar sem pagar, não. É nada, vai brincadeira, vou acertar um moço aqui. Galera, não sei se vocês estão enxergando aí. A primeira opção, eu tive que deixar o cara aí trabalhar, né? Não ia tomar o tempo dele, demora um pouquinho mais pra ficar acendendo ali. Então ele não acende completo, tá vendo? Geralmente se deixasse mais tempo ia acender mais. Porém, ocupa muito tempo do cara, fica mais de 15, 20 minutos aqui, né, Igor? Ele ali acendendo, não tava tão aceso o carvão dele, então muito sol, muito ele tá trabalhando, então não quis ocupar o tempo dele. Então a primeira opção eu vou colocar lá, vou vir puxando pra vocês, é normal, tranquilo. Depois eu venho com a segunda opção que a gente tem aqui. Se você tiver alguma ideia, alguma sugestão, como acender seu narguilé na praia, tamo junto e chama nós, cara. É isso aí, galera, vamos pro segundo método. Eu usei três carvões cúbico Tom Cococha anteriormente no queijinho. Agora meu parceiro Igor vai usar o hexagonal beta. Beta é beta, né, pai? É, tamo junto aí. Como o Juninho mesmo disse, né, modo primeiro de acender o carvão com queijinho,
Agora vamos para o modo mais prático, sobrou para mim. Prático, o Igor trouxe de São Paulo, uma maneira mais fácil. Quem tiver condições, vamos que vamos. Olha lá, ó. Vamos lá. Aqui é um fogareiro de camping, que vai uma... Náutica. Um gás, náutica. Vai um gás. É no mercado, por aí, vende aí, se procurar. Tem que travar ele e você vai vir. Ele faz o fogo, como tá muito sol, vocês não estão vendo. Mas tá bem, tá, já tá aceso, entendeu? E aí agora vamos esperar alguns minutinhos e já chama nós. Se ligou? Vamos que vamos, galera. Galerinha, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificação, que é muito importante pra nós. Inscreva-se nos comentários aí se você gostou desse vídeo. Dá esse like, fortalecer aí na Guilherme Online. E escreva alguma sugestão se você quer alguma dica, orientação de alguma coisa do meio do Arguilha aí, tamo junto. Tá fumando o que, Igor? Uma zaia, né? Uma, ó. Zica! Sarrada! A sarrada? Ah, sarrada. Moleque! Juninho, mano, sarrada! Vamos lá de alumínio. Cromo. De roche. Betabal Blitz. Blitz, sai, garoto. Vamos de furação. Narguileiros Online. Se você quiser saber mais sobre essa furação aí, eu vou deixar nos sugeridos pra vocês aí, galerinha. Eu geralmente gosto de fazer 8 furinhos. Top. Então, eu acho mais aproximadamente, acho que cada um tem que fazer da forma da que maneira que se adapta melhor, sente melhor. O importante é distribuir as ideias sempre. Narguileira é isso. Chama nós, né, moleque? Galerinha, estamos aqui com KM Tower Gold, tradicionalíssimo aqui do meu parceiro Igor. Estou aqui com um Wari Suites da Wari Huca Brasil, roche betabal, alumínio cromo, como eu falei anteriormente, carvãozinho cúbico, tom cocoxa aqui, o vaso é Bless Huca, acessórios do Wari Huca Brasil, e ali nós estamos com carvão betabal, roche betabal, modelo Blitz aí, Blitz Promoções Eventos também, tá com nós, parceiríssimo. E é isso aí, ó, o carvãozinho ali. O carvãozinho já, virando. Já tá aceso, mais alguns minutinhos. E aí a galera pode pensar, pra que colocar isso aqui perto aqui assim? Na verdade, por causa do vento, então ajuda a acender mais rápido. Isso. Não que vai atrapalhar o fogo, mas vai ajudar a acender um pouco mais rápido. Só por causa disso, né? Perfeito! Galerinha, estamos transportando os narguilés aqui, ó, nessa bag maravilhosa da Status Huca. Tamo junto. Show de bola. Feliz ano novo pra toda a galera aí do Narguileiros. É, pra quem não sabe, hoje é dia 1º, passou ano novo, estamos passando ano novo aqui na praia, galera, 2019 aí. Desejo muitas felicidades a todos vocês que acompanham Narguileiros Online, tamo junto aí. E não esqueça de se inscrever no nosso canal, dar esse like maroto pra fortalecer, escreva nos comentários se você gostou desse vídeo, se tem algumas sugestões pra dar pro Narguileiros Online, né, Igor? Meu, a gente sempre tá aberto às sugestões e estão dando dicas pra vocês aí, por vocês, fazemos vídeos pra vocês. É, acompanha nossas redes sociais que eu vou deixar aí no box de inscrições aí. Eu sou o Juninho Landinho. Igor Guedes. O Calistão está lá, tocando em São Paulo, mas é Narguileiros Online, tamo junto. É Narguileiros Online, ok, Igor? Chama nós! Chama nós, cachorro, 2019 explodiu. Acompanha Narguileiros Online, tamo junto. Brasil.